hoje eu sou irmã Nonata, faço parte desta instituição, Centro Educacional Pilar e o Instituto Pilar. Que o Instituto Pilar é a entidade mantenedora do Centro Educacional Pilar. Estamos muito felizes nesta tarde por ter a presença de algumas alunas da Escola Crescimento que veio trazer uma alegria para as nossas crianças nesta tarde. Queremos agradecer o Centro Educacional Pilar, queremos agradecer a essa equipe maravilhosa que veio fazer essa descontração. Hoje as crianças ficaram, estão aí tocando fogo na escola hoje. Muito feliz, muito obrigada. O projeto de vocês foi maravilhoso, principalmente trazendo para a nossa escola, que é uma escola comunitária. E a gente está muito agradecida mesmo, tá? E as portas estão abertas a qualquer momento que quiserem, nós estamos aqui. Até chegarmos no resultado final, deu duro dia de trabalho, tanto na alimentação quanto a preparação do local, já que a gente teve arrecadar rifas para comprarmos os alimentos e preparar as coisas para as crianças. Fiquei muito agradecida de ter participado desse projeto, porque foi assim, algo tão marcante para mim, que eu lembro de cada sorriso delas, da Laís, do Vitor, do Wagner, do Levi e de muitas outras crianças, que poder ter feito diferença na vida delas é algo tão gratificante para mim e para todas as outras integrantes do nosso grupo. O Interessini foi um projeto além das fronteiras, foi um projeto que foi magnífico, foi esplêndido, perfeito e maravilhoso. Ver cada sorriso de uma criança, ver cada sorriso delas, ver que elas gostaram do evento, foi um momento gratificante. E a gente poder levar o filme para elas, para que possa iniciar as habilidades socioemocionais, que são importantes para a comunicação com os familiares, com seus amigos. Então o Interessini foi desde já tentando ajudar as crianças a se tornarem grandes pessoas futuramente.